Para levar alimento a quem precisa, o governo federal criou várias frentes no país, como os restaurantes comunitários e os bancos de alimentos. E diferente dos restaurantes comunitários, que são coordenados pelos governos estaduais, as cozinhas solidárias são geridas por entidades privadas que prestam um trabalho voluntário para garantir refeições às pessoas em vulnerabilidade alimentar. Esses estabelecimentos nasceram durante a pandemia pelas mãos do movimento dos trabalhadores sem teto e foram apoiados pela sociedade civil. A gente tem um país que produz tanto alimento, mas esse alimento muitas vezes não chega na mesa, na cozinha dos trabalhadores, né? Então as cozinhas solidárias têm esse objetivo. Essa cozinha solidária fica em Sol Nascente, uma região administrativa localizada a 35 quilômetros do centro de Brasília. A comida que sai dessas panelas alimenta por dia cerca de 120 famílias de baixa renda, como é o caso de Carla, que tem dois filhos pequenos e está desempregada. Eu acho muito bom, né? Porque tem salada, é bem feita a comida aqui, né? Elas fazem sempre direitinho. Não tenho a reclamar de nada, não. Hoje existem 600 cozinhas solidárias espalhadas pelo país. O governo federal reconheceu a importância desse trabalho voluntário e decidiu oficializá-lo, para que esses grupos gestores pudessem receber apoio técnico e financeiro e para que o exemplo fosse multiplicado. A gente está completando agora um ano da instituição da política com o objetivo de abraçar essas iniciativas. As cozinhas solidárias, elas funcionam muito com base nas doações, nas iniciativas de voluntariado e o Ministério com o programa, ele soma mais um fluxo ali de ferramentas, de recursos que chegam numa cozinha para apoiar o seu funcionamento. E para garantir a distribuição de pratos saudáveis e nutritivos, o Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social incluiu as cozinhas solidárias no PAA, o Programa de Aquisição de Alimentos do Governo Federal. Com isso, os restaurantes passaram a adquirir produtos de pequenos agricultores locais. Com o PAA, mudou totalmente, né? a alimentação da comunidade. Então, assim, a saúde delas estão melhores porque elas se alimentam de comida saudável. Foi, assim, uma revolução aqui na nossa comunidade, na minha vida, na vida das pessoas aqui. Então, assim, não tem nem palavras para dizer como faz bem essa cozinha para a comunidade. Toda semana, essa agricultora familiar, que faz parte de uma associação de mulheres assentadas, entrega cerca de 10 toneladas de folhagem recém-colhidas e produzida pelo processo de agrofloresta. Dona Ivanilde se orgulha de levar alimento saudável a quem tem fome. Tudo que a gente produz, a gente não vai perder. Isso, a gente dá até a satisfação de chegar aqui na cozinha e ver as pessoas aqui na feira, né, esperando uma comida que a gente plantou. De qualidade. De qualidade, né? Sem veneno. Dona Rita tem 82 anos e chega cedo para garantir um lugar e a comida de cada dia. Já tem mais de 6 meses que a senhora vem comer aqui. O que a senhora acha dessa comida? Ótimo! Ótimo! O comer que Jesus mandou para aqui. Aqui não falta nada. Ninguém aqui abre a boca para dizer que a comida daqui não é boa. Para aumentar o número de novas cozinhas solidárias como essa no país e reforçar o funcionamento das ações voluntárias que já existem, o governo está prorrogando o edital de inscrição de novos gestores privados. A iniciativa vai garantir 30 milhões de reais para a montagem dos restaurantes. Somente organizações sem fins lucrativos e já credenciadas pelo Ministério do Desenvolvimento Social podem participar. Esse programa federal é focado em 3 pilares: fortalecimento de alimentos, apoio ao funcionamento das cozinhas e a formação de colaboradores. A gente tem uma previsão de fornecimento de entre 900 mil e 1 milhão de refeições, né, de apoiar o fornecimento de por volta de 1 milhão de refeições por mês nesse edital. Então a gente está falando aí de 12 milhões de refeições no final desse processo.